é um banda. Como? É um banda. Banda? É um banda. Explica melhor. É espírito. Ah, é um banda, espírito. Católico. Católico? É, senhor. Mas branco não é macumba, não? Não, isso é espírito. É uma religião que tem, espírito. Ah. É uma religião. Vai no internet. Onde é dia da Imanjá? É uma santa, é a mãe. Imanjá que faz muita festa na em Copacabana, dia de ano. Dá oferenda, aquela que roda branca, forma branca. Tudo é da Imanjá. Dia de Copa, dia de ano, dia de ano. Bom, oficialmente é católico, mas tem muito a ver com macumba, né? Sim, mas por que fazem isto hoje? Hoje é um dia de uma santa, mas desculpe, eu não sei qual. Eles têm uns. Da Glória. Nossa da Glória. A da Glória? A Glória é dos Andadores dos Nós. Significa ter uma religião. Mas qual religião? Ah, eu não sei. De... Não é macumba, não? Eu acho que sim. Ninguém queria dizer que é macumba, entendeu? Mas é isso aí, não. Esse barco depois vai no mar. É, no tempo de no calor deles entra no mar, mas ele tá banho de pessoa para ir pro terreiro mesmo. Ah. Ele deve entrar numa ainda para tomar banho, mas depois daqui pro terreiro. Dani! É, tem fome também, né?
Mas tem que se aumentar, né? Alimentar é importante. Especialmente quando chega a onda, né? Comentário no YouTube, no internet, você esquenta a cabeça? Não. Tá bom.